Jesus ama todos de forma incondicional e fiel, porque o amor vem de Deus. E pelo seu puro amor ele nos transmite vínculos duradouros pela fé e oração. E quando há uma sintonia maior com o sagrado, eleva-se a alma e abençoados somos. Jesus não se importa quem você é, ele quer te ver feliz e em comunhão com o Pai. O amor incondicional do Cristo que se manifesta a bondade, e o amor a todas as criaturas. Portanto, não nos afastemos desse amor virtuoso, busquemos somente amar, e não julgar, porque só quem nos conhece, é Deus. E esse amor eterno nos conecta com a essência verdadeira do Cristo, nos permitindo sermos como Ele, no agir, no falar, sem maledicências. Porque é na essência divina que aperfeiçoamos a sabedoria que vem do alto. Para não sermos meninos em entendimentos, mas sendo menino na malícia e adulto no entendimento. Portanto, vigiemos porque é melhor assim. Jesus com você.